Sejam todos bem-vindos e bem-vindas para mais uma aula de dança. E hoje nós vamos estar dando continuidade ao conteúdo de História da Dança. Uma das principais características da dança é promover a interação entre as pessoas, independentemente de cor, idade, condição social. Ela contribui para a cidadania e evidencia o direito de todos. Sem sombra de dúvida, a dança é uma das manifestações artísticas mais democráticas que existem. Através dela, é possível expressar-se, seja fisicamente, emocionalmente, comunicar-se, adquirir uma consciência corporal e despertar a produção criativa. Qualquer pessoa, em qualquer situação, é capaz de dançar e explorar sentimentos, hábitos, prazeres e, principalmente, emoções. Por exemplo, uma pessoa com deficiência, seja ela ou ele cadeirante ou com mobilidade reduzida, pode ter um ganho da sua agilidade, na sua locomoção. Assim como também um aluno que tenha um grau de autismo, que em sua característica tem dificuldades para a questão do convívio social, esse obstáculo pode ser condicionado para uma melhoria entre o espaço escolar, por exemplo. Assim como também aquela pessoa com pouca ou nenhuma audição, através das vibrações, ela pode estar sendo inserida dentro do processo da dança. É importante que a gente tenha em mente que a dança, ela é própria para todas as pessoas, para qualquer estado de corpo. Pense em uma dança inclusiva, onde todas as pessoas podem vivenciar esses momentos de experiência. Vamos prestar atenção nesse vídeo. I'm going under and I feel this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the going under and I feel this time there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. But now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down. Às vezes eu fico em pânico quando me pedem pra dançar pra um vídeo, pra uma matéria, pra uma reportagem. Porque também se criou uma imagem pré-estabelecida do artista com deficiência que dança. Quer mostrar uma eficiência de um corpo que não tem deficiência. E o que eu acredito é, o meu corpo tem todas as potências e possibilidades de falar sobre ele. Eu não preciso repetir
padrões de um corpo que não é meu. Eu quero eu ser o protagonista da minha fala e da minha vida, da minha história. Quando a gente falasse em dança e corpo, a gente pudesse ter vários pontos de vista, não só. Porque também quando fala deficiência e pessoas com deficiência, é tudo um caldeirão só. Na verdade, nós somos indivíduos e que nós temos competências e capacidades e potencialidades que outras pessoas não têm. Tem cenas que eu faço porque só meu corpo é desse jeito, só eu vou conseguir fazer. E ninguém mais vai fazer daquele jeito, assim como eu não vou fazer da forma do outro, porque são experiências diferentes. Assim eu acredito que deveria ser também encarado dentro do mercado de trabalho, dentro da sociedade. É a gente olhar para o que o sujeito pode fazer, além de apertar um botão e desligar um botão. Mas é o sujeito dentro da sua capacidade, qualquer sujeito. Eu acho que é isso. Essa dança, onde o sujeito tem espaço para ser o que ele é e tem um espaço para poder se expressar, que um espaço de criação e de autoralidade, onde ele é autor da sua própria dança, onde ele desenvolve a sua capacidade de escuta de si mesmo e do outro, onde ele pode compartilhar da sua dança, desenvolver a sua disponibilidade, eu acho que essa dança, para a pessoa autista, mas não só, mais uma vez, eu acho que sim, é uma dança que pode emancipar no sentido em que eu consigo... eu tenho um espaço para ser quem eu sou. Eu tenho um espaço para ser uma pessoa e não uma pessoa doente, e não uma pessoa com deficiência.